Do melhor que tem aparecido nos últimos tempos. Oui, c'est très bien. Nem se faz melhor lá por fora. Os portugueses sempre foram os grandes sapateiros. E combien ça vaut? Só vou barato. 110 escudos. C'est bien, je le prends. Ai, estes não. Tão horríveis. Ora, essa, minha senhora, um modelo de óculos. Não tens aqueles com sola de rolha? Não, se fosse a vossa excelência, não experimentava. Fica com os pés muito engarrafados. Ainda os melhores. São os que eu calcei ao princípio. Ao princípio? É sempre assim. Quer que embrulhe? Pois sim. 120, 130, 150. Merci. Os excelência. Merci a vós, excelência. Pague-se. Não tem troco. Às ordens, Vossa Excelência. Isto tem que acabar. O Satanás arranja sempre maneira de atender as damas galãs que vêm cá ao Grandela. Eu depois que me aguento com as características. Sem piada aqui à Dona Cândida. Oh, Dona Cândida, eu não quis ofendê-la. Ai, Senhor Chico, quem me dera nos meus tempos de ingênua. O Sr. Satanás, logo não há ensaio, pois não? Ah, claro que há, homem. Estamos atrasadíssimos. Arranja-se no dia 20. E o nosso grupo dramático não pode fazer má figura na festa do seu aniversário. As gargoinhas nunca fizeram má figura. Mas não. Continua você a faltar aos ensaios que até aqui, braço fazem ou não fazem. Ninguém está avisado. Então o Machado não se preveniu. Ninguém me disse nada. Está visto. Se não sou eu a pensar em tudo, o nosso grupo está bem arranjado. O que vale é que a mim, ninguém me apanha descalço. Ó, Sr. Mega, como o nosso expositor está doente e o senhor tem muito bom gosto, era a favor ir arranjar a monstra pequena da Rua da Assunção. Com todo prazer. Bom gosto. Ó, Sr. Satana, quer que diga aos rapazes que logo há ensaio? Claro que digo, homem. Claro que há. Claro que sim. Você não me falta, hein? Deixa-me dar a mim. Com jeitinho. Isso é impossível. Fazer chorar um menino. Se o senhor fosse mãe, não tratava assim as crianças. As crianças são uns amores. Olha, que logo à noite há ensaio. Eu sempre faço o cínico. Pois faz e verás que faz bem. Ah, posso lá ir bem. Santana, o que não quer é que eu brilhe. Não me digas isso. O mestre é incapaz de uma coisa dessa. Ah, tu dizes isso porque tens sempre os primeiros papéis. Ai, quando é que eu farei o Dom Manfredo? Para trás, pelo rio. Boa fé, alma danada. Se não morres por mim, morrerás pela espada. Vossa Excelência prefere marrasquino ou algum? Senhor Procurador. Olha, que logo à noite há ensaio. Ainda bem. Os outros já estão prevenidos. E tu vê lá, não faltes. Não falto. Vou agora prevenir o Pinto e a Gracinha. Como é que vão esses amores? Quais amores?
Andas a fazer sofrer a rapariga. Ela nos enseja até representar a série. Eu gosto da gracinha, mas é para contracenar. É uma grande ingênua dramática. Aquela faz. Faz, faz. Faz especialmente contigo, meu grande bacanão. Ai! Olha que eu tenho frieira. Eu bem vi, minha senhora. Pois olha, se viu, não parece. Com licença. Bom dia, Gracinha. Bom dia. Então cá por cima. A gerência pediu para eu ir arranjar a montra da Rua da Assunção. Mas a Rua da Assunção é lá embaixo. Já está cheia. Desculpe-me, senhora. Parece impossível. Olha que se me chega a mostrar ao nariz. Achê. Santinha. A conversa não é elástica. Ela não quer ir lá ver o pirulito sem bola. Vossa Excelência sempre leva as luvas? Levo. Levo as luvas e levo o vestido todo sujo. Ó, Sr. Pinto, assina-me aqui este talão. Quer que há só... Não, não é preciso. Já estou cheia com tanta falta de desconsiderações. E pode ficar com as luvas, seu atrevido. Até deita fumo. Ainda bem que os encontro. O Sr. Santana manda dizer que logo há ensaio. Então você está aí desde manhã e só agora é que nos diz isso, homem. Passou? Passou-lhe. E quer você ser contra a regra? Quero ser contra a regra. Não quero ser avisador. Bom, agora que já estão prevenidos, vou para a montra. Eu vou-me à vida. A principal qualidade para ser contra a regra é ter paciência. Pois então, prepare-se para ouvir o Sr. Santana. Caso perdeu o entusiasmo pelo teatro, Dona Cândida, não há dedicação, ninguém se importa. Só pensam no cinema, trocam um grande talma por um Clark Gable qualquer. Até o Chico. O rapaz com tanto jeito, o meu melhor discípulo, anda para aí doido com uma menina cinéfila. Ah, então é por isso que eu falta tanto aos ensaios. Falta tanto por causa da tal Tatão. Da tal quê? Uma menina, Tatão, que é caixeira ali da perfumaria da moda e que dá pelo nome de Tatão. Ai, credo, Tatão. E está tão apaixonado pela Tatão que já nem quer saber da Gracinha. Ai, coitada, pobre pequena. E ela que gosta tanto de ti. Felizmente ela ainda não sabe nada e é preciso que não saiba, senão lá se ao equilíbrio da nossa companhia. Ai, diga-me cá, essa tal Tatão é cinéfila? Mas é, cinéfila, é uma telhuda pela tela. E anda aquele pateta platónico todo tolo pela Tatão. Pela Tatão. Pela Tatão. Não é mulher, é um tambor, hein? Pela Tatão. Pela Tatão. Platatão, tão, tão. Fim. Pois claro que casa, mas é tão tola que não casa como milionário. Prefere um médico que não tem onde cair morto. E o milionário? O Charles Boyer. Olha que disparate. O Charles Boyer não faz fitas com ginja. E quem é que faz médico pobre? Não sei, mas tem cara de parvo. O outro é que é muito simpático. Para ti, bastou fazer de milionário. Ai, não pudera. Não vês que estou a guardar-me com um pelintra qualquer. Se ele tiver bons sentimentos. Bons sentimentos com um mau ordenado não chega para pagar a renda da casa. E um bom ordenado com maus sentimentos não faz ninguém feliz. Tudo isso é comigo? É contigo, é, sim, senhora. Esta jurou que tu havias casar com o Chico. Está bem livre dessa. Antes com ele que com o tal senhor Artur de Castro. Não sei porquê. É um homem muito fino. E já sabes se ele é milionário? Pelo menos não é caixeiro do Grandela. E o que é que isso tem? E nós também não somos caixeiras. Eu não digo que o Chico seja mau rapaz. Mas tenho outras aspirações. E depois é muito maçador com as suas filosofias e os seus ciúmes. Fez-me uma cena de tal ordem, só porque uma vez me viu falar com o Artur, que até já o proibi de me acompanhar a casa. Pobre rapaz. Basta olhar para o Artur.
Mas se der foco, é outra coisa. Falai no mal. Que deseja? Desejava que a sua colega me atendesse. A Noémia? Não, a Tatão. Ela já o atende. E talvez mais cedo do que o senhor imagina. No dia em que isso acontecer, ofereço-lhe a si um frasco de Noite de Prata. Dos grandes? Dos maiores que houver. Então aproveita a maré e vá hoje acompanhá-la à casa. Mas então... Dê-lhe fora. Leve-a ao cinema e não se preocupe com o seu rival. Obrigado pelo conselho. As mulheres preferem os homens decididos como o senhor. O Chico não tem sexo a pio. Afinal, a Tatão também é um manequim. Não tem alma, não tem coração, como tu também não tens. Mas é bonita, é elegante e gosta de se vestir bem, como tu também gostas. Tu e ela são iguais. Eu sei que é assim, mas não me serve de nada. Por mais que faça, não posso arrancar cá dentro esta paixão. Paixão? O que é que ele disse, paixão? Ai, paixão. Ai, diz que tem uma paixão, ouviu? Ah, Tatão, meu manequim bonito. Se nós fôssemos dois passarinhos, eu pudesse fugir contigo por essas alturas, a voar, a voar. Diz que queria voar. Por ti, faria todos os sacrifícios. Era capaz de roubar, de matar, de fazer sorões de graça se isso te desse prazer. Eu era até capaz de ir ao cinema. Eu, que não gramo as fitas, era capaz de ir contigo ao Éden. Parece que a boneca quer ir ao Éden. Ao Éden? Ao Éden. Ai, vai ao Éden, compreendeu? Até os mudos. Não é nada disso. Parece soluço. A subida perfeita de um pano de boca é fundamental. Quando um pano sobe dramaticamente, o público transporta-se imediatamente para a cena. Mas, ó, Sr. Santana, aqui a questão é só uma. Ou bem que eu puxo o pano, ou bem que eu bato com o pau. O homem em teatro há sempre tempos para tudo. Você tem o pau na mão. Bem, isso também eu já tenho. Bom, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Viu? Isso. Na teoria, tudo isso está muito certo. Sim. Mas na prática, não dá resultado. Não dá resultado. Não dá resultado. Vocês viram isto? Tenho 34 anos de teatro e é a primeira vez que duvidam assim da minha teoria dos tempos. Os tempos estão muito mudados. E cada vez hão de mudar mais. Enquanto houver tanta falta de dedicação e de espírito de colaboração. Não. Bom, você já sabe de cor os tempos? Sim, senhor, já. Já sei os números. Os números. Bem, vamos lá ver. Vamos lá ver. O mestre Santana está a perder o seu tempo. Também cá no grupo. Nunca se aproveitam as verdadeiras vocações de cada um. Deixa-me esse pano. Para baixo.
Pode começar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora pausadamente. 1, 2, 3, 4. Pendura. 5, 6, 7. Ai, credo! Lá se escangalharam aqueles mecanismos. Mas assim não foi para subir, foi. Foi para descer. Ó, Sr. Santana, hoje não há ensaio, pois não? Já cá estão todos. Só falta o Chico. Como de costume, esse senhor é sempre o último a chegar. Quando chega? Talvez fosse ao cinema. Ora, o Chico armado em cinéfilo. Essa não cabe na cabeça de ninguém. Eu por aqui também não queimo. Ó, Sr. Machado, suba-me este pano. Se agora ainda leva o seu tempo. 1, 2, 3, 4. O meu tempo vinham todos à hora. Não havia este abandono, esta falta de dedicação. Não se sabe, Sr. Santana, que eu já cá estou. E ainda me aparece com a carinha na água. Boa noite a todos. Como está a dona Cândida? Como está? Como vai o Pita Silva? Se calhar vi um passarinho novo. Se o passarinho é comigo. Você sempre me saiu um bom pardal. Eu posso zangar-se à sua vontade. Hipócrita! Eu sou Santana! Eu sou o homem mais feliz deste mundo! Imagino que arrumo um quarto em casa da Emília e eu amanhã almoço com ela. Agora arranjou uma Emília, mas você não tem vergonha nenhuma. Qual Emília? Dona Emília é a madrinha. Mas, Sr. Santana, foi só o tempo lá pôr as malas e só custa 300 mil reais por mim. A Dona Emília custa 300 mil reais por mim. Você é doido. Sou doido, sou, mas sou feliz. Vou passar a comer e a dormir junto da minha Tatão. A madrinha da Tatão. Tem uma pensão. E então? Sou hoje, por acaso, tinha pagado um quarto. Está bem, não hesitei e mudei-me logo para lá. Oh, desgraçado, agora é que você arranjou um menino. Mas ela ainda não sabe. Calcula a surpresa que ela vai ter amanhã ao primeiro almoço. Calculo, nem come. Vai para a loja em jejum. Acha? Você não acha? E a Gracinha? Eu vou-lhe dizer tudo. E isso é que havia tempo da Gracinha. Você não vê que se lhe conta o que se passa. Ela sai do grupo, sai do Grandela. E é mais uma artista desempregada. Você não lhe diz coisíssima nenhuma. Lembre-se que a resta é no dia 20 e os grandelinhas não podem fazer má figura. Mas eu só gosto da Tatão. Mas eu não lhe digo que não gosto da Tatão. Mas aqui, a sua namorada e a Gracinha, no teatro, é tudo convencional. O Chiquinho deve estar a ouvir das boas. Vossa Excelência chamou? Farei tudo o que o mestre me ordenar. Sacrifico-me pela arte. Bravo. Ars super omnia. Dá cá um abraço. Não venha para cá com um abraço, que eu não me comovo, nem aceito desculpas por não ter chegado horas ao ensaio. Eu cá sou assim. Pão, pão. Queijo, queijo. Senhor Prata, quer mais queijo? E mais pão, se me faz favor, que eu sou muito pãozeiro. Pãozeiro, supeiro e carneiro. Eu nem sei onde é que o senhor mete tanta comida. Então, Laura. A propósito, menina Laura, não se esqueça de meter fruta na lancheira. Já meti. Hoje leva nésperas. Nésperas? Fruta de caroço! Ai, a fruta está pela hora da morte, Sr. Prata. Bom dia, Sra. Emília. Bom dia, Sr. Prata. Bom dia, Laurinha. Bom dia. Já leram o jornal, hein? O quê? Alguma má notícia? Não, é como eu ainda não li, podiam saber alguma coisa. Ah, a menina Amélia sempre nos prega cada susto. Assustou-se? Ai, que engraçado. Oh, menina Amélia! Olha que já são 20 para as 9. Oh, menina Laura. Já sei, é alface. Então, Laura. Oh, minha senhora, pois se eu já sei que eu só como comida de grilo, para que é que ele me diz a mesma coisa todos os dias? O grilo é um bicho sábio.
Como é que o senhor sabe isso? Alimentando-se exclusivamente de vegetais, segue a lei sal da natureza. Ai, que engraçado! Oh, menina Laura, dê-me a marmelada, que o marmelo também é vegetal. Bom dia! Bom dia. Meus amigos, deixa-me apresentar-lhes o meu novo hóspede e o vosso companheiro de mesa, o Sr. Francisco... Mega. Ai, que engraçado! O Sr. Francisco Mega, pessoa muito decente e caixeiro de grandela. Tenho a certeza que todos nos havemos de dar muito bem. Faça favor. Eu acho muito simpático. Obrigado. A menina Amélia dos Santos, datilógrafa. A Dom Prata, contabilista. Quer marmelada, queijo, a manteiga, açúcar. Muito obrigado. O meu amigo também é um dos que se envenena. Não faça caso que este é maluco. Só falta apresentar-lhe o Sr. Cirilo. Kirillov Alexandrovich Popov. Laura! Ela! Laurinha, depressa o meu café com leite. Já são 9:15 e eu entro às 9:00. Já vês que tenho pouco tempo. Faz favor de sentar, eu sou de cerimónias. Bom dia, Sr. Prata. Bom dia, menina Tatão. Eu respondo por si, porque o senhor agora não pode. Ah! Ai, o que é isto? Laura. Um guardanapo para lavar porque aquele caiu no chão. Sim, minha senhora. Tatão, este senhor aqui é o novo hóspede. Conheço muito bem. Ah, já se conhecem. Não admira, são empregados na mesma rua. Exatamente, minha senhora. Mas eu não a conheço só do balcão. Do balcão? Mas a dona Emília e a Tatão acostumam ir sempre para a plateia. Eu não me refiro ao balcão do prazer. Refiro-me ao balcão do trabalho. E o balcão do trabalho está à minha espera. Adeus, madrinha. Até logo. Deus queira que não venha nenhum idiota atrás de mim. O meu vou para baixo. Se quer, eu acompanho-a. É só acabar este bocadinho de marmelada. Muito obrigada, mas não é preciso. Se algum paspalho se atrever comigo, eu dou-lhe com a mala na cara. Alimpe-se este guardanapo. Com a mala na cara. Ela até me ofereceu com a mala na cara. Mas que a grande par de botas que tu arranjaste. Ah, vou já ao Grandela comprar um par de sapatos para me divertir um bocado. O homem, quando me vê, é como se visse o diabo.
Até já. Depois aquela rapariga não te convém. Isto é fundamental. Além disso, tu não sabes lidar com mulheres. Abaixas-te muito. Pões-te de cócoras diante delas. O teu sistema faz um pouco de ti. Saber deitar a escada é uma ciência. Para se subir no conceito da mulher, é preciso ser-se menos piegas e ligar-lhe menos importância. Só assim é que um homem vai subindo, até chegar onde quer. Fazer como tu fazes leva sempre com a tampa. Pelo tal papo ser que o Arthur vai em conversas, esse é que a sabe toda. Faz o que eu te digo e tu verás que um dia no coração dessa sarigaita ainda tu ficas por cima e ele por baixo. Muito boa tarde. Deseja vossa gerência. Desejava ser atendido por aquele senhor. Tem botas de caça? Botas de caça não há. Há cortinas de caça, vestidos de caça, blusas de caça, mas é noutras secções. Oh, Chico. Ele não o compreendeu. Este senhor quer botas de caça, pum. Não quer botas de caça, pim. Realmente aqui este senhor parece que está a brincar comigo. De maneira nenhuma. Vocês se desculpem, mas o meu colega está hoje um pouco transtornado. Não, Sr. Santana, não vê que... Homem, faça o que lhe digo. Homem, dê-me daquelas de vitela branca, sola reforçada. Medida? 42. 42, muito bem. Não, Sr. Santana... Se o homem faça o que lhe digo, faça favor. Vossa desculpe o que ele hoje está fora de si. Está fora do Grandela, não tarda nada, porque quem faz queixa dele sou eu. Vossa Excelência não faz uma coisa dessas, ele hoje está. Talvez seja paixão. Vossa Excelência adivinhou. Não vê que o rapaz anda, mas não é correspondido. Ah, sim. O que é? 42, peito alto. Vossa Excelência compreende, todos nós somos homens. E realmente o meu colega tem uma paixão funesta. Sim. Coitado. Coitado, diz Vossa Excelência muito bem, coitado. Alguma caixeirinha do Grandela. Me desfosse, que assim ficava tudo em casa. Perfumaria da moda. Ah. Mas ela não lhe liga nenhuma. Anda empaiçada por outro. Ah. Então essas botas? Viu? Eu até estou com medo que o rapaz envelheça. E você conhece o tal, o preferido? Não, eu não conheço, mas aquele já me disse que espécie de cavalheiro era esse pirata. Ah, disse. Ora, aqui estão as botinhas, devem ficar como uma luva. Oh, Chico, arrumei essas caixas. Faz-lhe favor. Pois, como ia dizendo, esse tal cavalheiro é um grande pirata. Vende automóveis, anda todo pinoca, mas parece que não tem vinteio. O Chico é que disse. Ah, disse? Pois disse, e disse mais. Parece que esse aldrabão, às vezes eu desculpo o termo, esse aldrabão fez para aí uma trafolhice e qualquer dia vai parar ao Torel. Parece estar um bocadinho justa. Eu tiro. Não admira. Vossa Excelência calça 42 e esta faz uma pequenina diferença. É 37,5. Ora, ainda bem que Vossa Excelência já está bem impressionado com o rapaz. De qual o sapato? Mas experimentam-se outras, talvez outro modelo. Vossa Excelência quer um artigo fino ou uma coisa para bater? Quer uma coisa para bater. Para bater naquele idiota. É natural que eu vá parar ao Torel, mas é por lhe partir a cara. Bom, que então o menino com essa carinha de parvo cria tatão. Ora, aprenda a vender sapatos e não se meta a conquistador. Afinal, o artigo não lhe interessa. Não. É pena. Se as levasse, aconselhava-o a dar sebo nas botas. Oh, sapato, o que é que você não disse logo à entrada que este é que era o tal de tatão? Ah, oh, tatão. Agora é que eu perdi para sempre. Olha o grande prejuízo. Deixa lá, homem. Tatões há muitas e tu pertences à tua arte, à nossa arte. Essa mulher só podia desviar-te do nobre culto de Dalma para as fantochadas do ecrã. Que te falta, tatão, mas que não faltes aos ensaios cá do grupo. A tua verdadeira noiva é o teatro. Ah, tatão. E lá tanta mulher. Mas por que fantasia, entre tantas, só uma, a nossa simpatia, o destino, escolhe.
Quer. Vamos a isto. Meus amigos, vou marcar o primeiro ato da peça O Pai Tirano, O Último dos Almeidas, traduzida do francês por Inocêncio Fernandes Abreu. Vou ler a rubrica da peça para que todos se compenetrem do ambiente em que decorre a ação. Isto é fundamental. Primeiro ato. A cena representa o salão nobre do Solar dos Almeidas. Este serve muito bem. Ao fundo, duas portas com reposteiros de veludo que dão para um bosque. O bosque já temos, serve muito bem. À esquerda baixa, uma cadeira senhorial armoriada. O que é uma cadeira armoriada, Sr. Santana? Armoriada. Isto deve ser erro tipográfico. Não será uma cadeira senhorial envernizada? Deve ser, sim. Ao centro, um bufete de torcidos e termínios, ladeado por duas cadeiras de espaldar e com um telefone em cima. Cuidado com o telefone. Lustre no teto. O lustre é uma coisa a ver. É de noite. À direita baixa, console. Ah, aí também há engano tipográfico. Diz que é de noite e logo a seguir é console? Não é nada disso. Console aqui é um verbo. O verbo consolar. Console, com dois candelabros em cima e um relógio. Espera, então aqui não é um verbo, é um móvel. Na parede, retratos a óleos pesados. Não. Retratos a óleo, vírgula, pesados e soturnos, condizendo com o ambiente. Quando o pano sobe, a cena está deserta. Então, os móveis só se põem em cena depois do pano subir? Não, criatura, a cena está deserta de gente. Subentende-se. Chico, onde está o Chico? Ele há bocadinho estava aqui. Ó, Chico! Eu quero todos no palco quando estou a ensaiar. Chico! Ó, Chico! Ó, Chico! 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 Ó, Chico! Ó, Chico! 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 Ó, Chico! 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 Ó, Chico! Tão, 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 tão. Pois eu detesto o teatro. Não sei, no teatro é tudo a fingir. Eu por mim digo com franqueza, se vou ao cinema é para fazer companhia a Tatão. Mas quem me tira o teatro, tira-me tudo. E depois o cinema faz tanto mal à vista. Não diga isso, Marinho. E a menina Amélia, de que gosta mais, teatro ou cinema? Eu do que gosto mais é do Dona Mesh. E o senhor? Bem, eu sempre gostei muito de teatro. Então, quando o teatro é bom, eu prefiro... cinema. Ora, é a primeira coisa acertada que eu ouço dizer àquele senhor. Então, menina. Com licença. O quê? Também vai sair esta noite? Vou dar uma volta, mas eu volto já. Oh, diz-nos isso todas as noites e volta sempre tardíssima. Aí anda namoro. Aí há gato. Não há namoro, não há gato, não há nada. Ah, é que eu tenho um assunto a tratar. Assunto grave? Muito grave. Não posso tratar de dia por causa do emprego. E então vou de noite. Como tenho a noite livre, trato de noite. Boa noite. Eu sempre gostava de saber o que é que este Palerma vai fazer todas as noites para o meio da rua. Por aqui, senhor procurador. Eu vou anunciar Vossa Excelência. Vai sim, meu velho Joaquim. Eu esperarei o teu bom ano, tanto mais que as novas que lhe trago não são de molde a alegrar o seu nobre espírito. Muito bem, muito bem. A calma e a pontuação são a base da boa declamação. Isto é fundamental. Certo? Mais notícias, senhor procurador? É verdade, meu bom Joaquim. Por isso urge que eu falo ao senhor Dom Antão. Mas agora pergunto eu. Vocês não têm vergonha de estarem a ensaiar ainda com papéis na mão? Agora ponham aqui os papelinhos. Vá, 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 vá.
Pinto, ponta. Aqui, aqui. Ponta, Pinto. É verdade, meu bom Joaquim. É verdade, meu bom Joaquim. Por isso urge que eu falo ao senhor Dom Antão. Conheça o Martinho. Oi, ai, que o seu Seixas não sabe as deixas. Quando ouvir a palavra Antão, você tem que dizer ou inclemência, ou martírio, não sei o quê, etc, etc. Percebeu? Se você amanhã não sabe isto na ponta da língua, macacos me mordam, se entra na peça. Sim, senhor Santana. Amanhã trago tudo sabido. Vá lá, então. Então é minha deixa. Oh, inclemência, oh, martírio, estará porventura periclitante a saúde desse nobre e querido menino que eu ajudei a criar. Não se trata da saúde, mas sim da honra. Meu Deus, meu Deus! Meu Deus, meu Deus! Para que desgostos ainda estará guardado este pobre ser? Em tu, velha carcaça, escaparás a uma hora. Seu Lopes, seu Lopes! Isso continua-me a pagar, muito xoxo. Essa frase é fundamental. Você tem que a dizer de maneira a que o público sinta um calafrio. Assim, quer ver? Nem tu, velha carcaça, escaparás ao meu ódio. Eu já estou farto de dizer que não tenho jeito para fazer cinema. Pois um bom ator tem que ter jeito para tudo. Bom, nessa altura você passa a dois, enquanto o mordomo sobe ao fundo e senta-se. Sente-me onde? Ó, seu Machado! Seu Machado! Quê? Falta uma cadeira na cena. A cadeira está aqui. Você não tem emenda. O telefone também cá não está. Não tenho. Nem é preciso. Nos ensaios marca-se com uma coisa qualquer. Vossa Excelência prefere marrasquino ou rum, senhor Procurador? Bom. Que o todo poderoso se amercei da nobre família dos Almeida. Cuidado com as paulitadas. Não é amercei, é amercia. Que o todo poderoso se amercia de nós. Até fica mais natural. Sim, senhor Santana. Siga. Ha, ha, ha! Miserável ancião! Com que alegria eu venho dar esta manobra! Mais sarcasmo, seu Lopes, mais sarcasmo! Eu vou fazer para você ver como é. Você vê o mordomo, sai. Você dá dois passos em frente e diz: ha, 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 ha! Isto é que são horas de aparecer ao ensaio. Desculpe-me ao Sr. Santana, mas foi por causa dela. O quê? Por causa dela? Sim, por causa dela. Andou à procura de um samba que eu lhe encomendei para o nosso ato de variedade. Por causa dela. Ai, por causa dela. Eu palerma, estragando tudo. Oh, Mestre Santana, eu queria ensaiar a nossa cena. Essa não a podemos ensaiar aqui. Temos que apurar os dois sozinhos. Amanhã, depois de jantar, vou à tua casa. À minha casa? Minha casa não pode ser por causa... Por causa dela, ai, por causa dela. Se ela sabe que eu sou um modo dramático, então é que ela nunca mais olha para mim. Compreendo, era a supinha absoluta. Mas não te raldes. Nós já combinamos a maneira de eu lá ir, sem que ela saiba quem eu sou. Atenção, vamos apurar a cena das horas. Sr. Machado, está tudo pronto? Tá, tá. Oh, Sr. Lopes, você, pelo amor de Deus, não me falhe esta entrada. Bom, quando der uma hora no relógio da torre, você entra imediatamente, senão estraga o efeito. Chico, Gracinha, Dona Cândida, para os seus lugares. Acorda que vai dar uma hora. Ó Machado, atenção à deixa. Quando a Dona Cândida disser entraria nesta sala, pam, uma hora. Sr. Lopes, vá lá para dentro. Sr. Lopes, dá-me o seu lugar. Pronto. Ponta, Pinto. Esse miserável que apareça. Esse miserável que apareça. Se tiver coragem, a luta será do gigante. Não creias, meu amor. Esse homem é um covarde. Não cai do mundo. O doutor Vasconcelos jurou-me que mal soasse a badalada de uma hora na torre de São Denis, entraria nesta sala.
Então você não entrou. Você se estraga tudo. Ó, Lopes, por que você não entrou? Ó, Machado, onde é que está o Lopes? Ele está aqui. Ó, Lopes, Lopes, atenção. Ora, ora, com franqueza. Vamos lá outra vez. O doutor Vasconcelos jurou-me que mal soasse a badalada de uma hora na Torre de São Denis, entraria nesta sala. Ai! Irrrrrrr, seu Lopes, você está a achar comigo? Entra ou não entra? Ele está aqui sentado. Sentado? Você quer dar comigo em doido? Ora, vá para o meu lugar e veja como se entra a tempo. Se rirem. Vamos lá embora. Dona Cândida, dê-me a deixa. O doutor Vasconcelos jurou-me que mal soasse a badalada de uma hora na Torre de São Denis, entraria nesta salva. Ai! Morada 124, terceiro, Rua de Santo Antão. Oh, inclemência! Oh, martírio! Estará porventura periclitante a saúde desse nobre e querido menino que eu ajudei a criar? Eram planos. Tem espingardas, tem bonecos de estampar. Oh, Bituxa, por que não levas antes um cavalo? A mamã vai-te escolher um. Nem tu, velha carcaça, escaparás ao meu ódio. Cena terceira. O Edmundo diz. Diz-me, Eufémia, diz-me que eu te vingarei. Diz-me onde fica a secção dos utensílios de cozinha. Diz bem. Pois bem, Edmundo. Pois bem. Sou forçada a dizer. Mas com condição de jamais o revelar. É um segredo que deve ficar sepultado no teu peito até à morte. Às 10, em casa da Dona Emília. Às 10, em casa da Dona Emília. A nossa cena de primeiro ato. A nossa cena de primeiro ato. Fixe? Fixe. Estes servem perfeitamente. E se estiverem largos, põe-se uma palha. Credo! As senhoras já saíram? Ainda não, senhora. Olha, deve estar aí a chegar um sujeito que vem à minha procura. Mas eu é que quero ir abrir a porta. Quando ouvires tocar assim, trim, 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 não vais tu abrir. Ou eu. Avise, madrinha, que já não apanhamos os cumprimentos. Ali o senhor Chico está à espera de um sujeito. Mas não quer que eu o veja. Ele até é que vai abrir a porta. Oh, senhor, mas que mistérios cá em casa. Vamos, madrinha, deixa lá os mistérios do senhor Chico. Ora, cá estamos. Vamos a isto.
Oh, madrinha, quem será o tal sujeito que foi procurar o Chico? Agora também eu te devia responder como tu há bocado. Que tens tu com os mistérios do Sr. Chico? Já é a segunda vez que me falas dele esta noite. De modo que estás muito interessada. Eu? Não me faltava mais nada. Parvalhão. A que situação degradante tu desceste, meu filho. Não tens pejo nem vergonha de habitar onde habitas. A mísera alcova em que te albergas não é própria de um fidalgo da tua estirpe, de um alarcão da Almeida. Lembra-te, meu filho, de que és nobre. Não me recordes, pai. Quero lembrar-me tão somente de que sou um homem. Não faças barulho para não acordar os hóspedes. Pois então digo-lhe mais. Deserto. Sabem quem é o tal sujeito? É o pai do Chico. Filho desnaturado. Não e não. Nunca a minha bênção pairará sobre a tua cabeça se persistires no louco intento de casar com essa. Vamos com essa. Pai, cuidado com as frases. Veja como qualifica aquela que será, através de tudo, minha esposa. Tua esposa nunca. O nosso brasão ilustre jamais poderá ser maculado pela inclusão na nossa família de uma rapariga de origem tão modesta. Modesta, talvez, mas pura. Modesta, talvez, mas querida. Modesta, talvez, mas ampla. Tudo inútil. Tudo inútil. E vê tu, pai tirano. Não insultas-me. Não te insulto. Apoio teu verdadeiro nome. Vê tu, pai tirano, quanto pode um grande amor. Deixei nosso palácio. Sujeitei-me a viver como vivo. Apenas meu trabalho honrado. Mas a tudo, a todas as privações me sujeito. Por é. Os teus preconceitos, os teus impropérios, as tuas ameaças, nada conseguirão. Conseguirão, conseguirão, conseguirão. Assim, filho, empurcalhas os alarcões. Que me importa o teu dinheiro, a tua herança, pai, se me queres estrangular. Ah. Pela derradeira vez, olvida essa mulher que te não ama. Ela ama-me, que eu bem sei, e eu vivo com o coração, do coração e para o coração. Há qualquer coisa de herança. Ele já falou em procuração. Cala-se, deixa ouvir. A Tatão. Sempre a menina Tatão. Oh, madrinha, vamos embora. Já uma hora! Pela sussurro, põe-se a acabar! Foi assim que nós ficámos sabendo que ele é um fidalgo muito rico que não se entende com o pai. Ai, que engraçado! Ah, mas então um fidalgo muito rico, caixeiro do Grandela. Coisas. Foi ele que pediu alguma coisa? Pediu agora mesmo um copo d'água.
Carola. Emília. Dona Emília. Por favor, entrar. Muito bom dia. Bom dia, Dona Emília. Esta é de fervida. Dona Emília, mas para que se esteja a incomodar, muito obrigado. Eu estou um pouco atrasado para o primeiro almoço, mas eu vou já. Ora, essa. Vai quando quiser. Com sua licença. Então? Coitadinho, deixou-se dormir, mas disse que não se demorava nada. Eu vou ver se ele se despacha. Eu vou preparar-lhe o cafezinho. É. Sou eu, seu Mandrião. Então, ainda agora? A Tatão. A menina Tatão. Posso entrar? Pode. Não, não, não pode. Espera aí um instantinho, tenha paciência. Eu vou já. Não demoro nada. Então, como passou? Passou bem? Dormiu bem a noite? Está linda. Como é que sabe que eu estou linda se ainda não me viu hoje? Mas via ontem. Vejo-a todos os dias. Está sempre linda. Como passou bem? Bem, muito obrigada. Como passou a noite, meu querido amigo? Menos mal, agradecido. Estima muito. Viva o meu ilustre amigo! Viva Canhoma Flor! Que belo parecer que tenho hoje! Sente-se! Beba o seu cabeça, senhor, que está a aquecer! Está hoje um dia lindo, já lhe falou? Eu, se fosse ao meu amigo, não ia hoje à grandela. Nem hoje, nem nunca mais. O trabalho é bom para o preto. Também eu queria, mas o pior é o resto. Ai, que engraçado. Quer leitinho? Pois sim. Bem, vou-me à vida que não há outro remédio. Até logo a todos. Estimei muito bem. E mande sempre. Menogo vajai-me, gaspadim grave, que vache-me o suga. Isto disse no meu país às pessoas de consideração. Por que é, seu Cirilo? Por que é? Digo para o povo. Vamos embora. Oh, menina Amélia, não são horas de ir para o seu emprego? E o seu não é à mesma hora que o meu? Eu fico mais um bocadinho. Não me está a apetecer nada, nada, nada ir hoje para o balcão. É que o seu patrão é de bom comer. O meu, se não chego à hora, ninguém o atura. Até logo. Até logo, menina Amélia. Ai, não me está a apetecer nada ir hoje aturar as freguesas. A menina, diga-me uma coisa, tem verniz perla? A menina dá-me rímel número 3. A menina diz-me se já chegou o creme da Argi que vinha do estrangeiro. Ai, que maçada. E eu, Tatão? O senhor tem chinelos de crocodilo, tem botas de 2 solas pretas. Quanto custam aqueles que estão na vitrine do lado esquerdo, por baixo dos amarelos? Ah, quem me dera ficar aqui todo o dia, muito que é, com a Tatãozinha de fronte de mim, a tomar café com leite. E a olhar para o passarinho. Eu também não me importava. Mas a vida é assim mesmo. Toca aí vender cheirinho a peso. E Deus queira que não venha hoje nenhum idiota atrás de mim. Já sei. Dá-lhe com a mala na cara. Já outro dia disse a mesma coisa. Lembra? Lembro-me muito bem. E hoje estou na mesmíssima disposição. Se vier algum basbaque atrás de mim... Mala na capa. Não. Hoje tem o Chico que lhe dar 2 bofetadas. Porque se não incomodar muito, vem o Chico acompanhar-me até à porta da loja. Música.
hoje a almoçar tão bem. Feito que tenho por si e pela polícia, aquele papo seco não se ficava a rir. Mas olha que ele não se ficou a rir. O Chico acertou-lhe em cheio. Acertei. Fiquei toda arrepiada. Também eu. Mas castiguei-o como merecia. Dei-lhe um soco com tanta força, fiquei com este olho todo negro. E ainda lhe dói muito? Ao pé de si nunca me dói nada. Tatão, eu tenho uma coisa muito importante para lhe dizer. Então diga. Querem tirar a sua sina? Pois sim, tira Tatão primeiro. Que horror! Quero ouvir. Para na vida encontrar um lar pobre, mas honesto, quem esta sina tirar, há de casar com o Ernesto. Deus me livre. Eu casava lá com o Ernesto. Tem muita razão. Eu também não casava. É um nome muito feio. Quer ver como ficava bem? Pode mudar o nome? Não. Se me desse licença, era só mudar o segundo verso. Então, como é que fica?
para na vida encontrar um marido muito amigo e que não seja arisco quem esta sina tirar. Mas agora não rima. Não rima porque a Tatão não quer. Se quisesse, rimava. Quem esta sina tirar, há de casar com marisco. Não, com marisco não. Tenha dó de mim. Acerto com o nome. Há de casar com um Francisco. Que é? Ah! E a sua sina o que diz? A minha. A minha só pode dizer assim. Cavalheiro que tirar esta sina, ama a Tatão. Adora a Tatão. Só gosta da Tatão. E não pode passar sem a Tatão. Há de viver muito feliz até aos 89 anos com a Tatão. A sério? Veja lá o que diz. Cavalheiro que tirar esta sina será modesto e nunca passará da mediania. Infeliz aos amores, só terá a fortuna da sua bondade. Há de casar com uma rapariga de mau gênio e vaidosa e terá 8 filhos. Família humilde, viverá sem heranças e a trabalhar até aos 75 anos de idade. Como as sinas se enganam. Essa diz tudo exatamente ao contrário. Nem tudo. Modesto, sem herança, a trabalhar até ao fim da vida. Porque se ri. Eu sei que o senhor dá uns tempos para cá andar a representar. A representar eu é mentira. Andei metido numa coisa dessas há anos, mas deixei-me disso. Não minta, Chico. Eu sei tudo. Tudo o quê? Tudo. Sei quanto gosta de mim. Os sacrifícios que tem feito por minha causa. Sei que é riquíssimo, que abandonou o seu palácio, que o seu pai quer deserdá-lo. Sei que se fez caixeiro e se espetou em casa da manhã só para poder estar ao pé de mim. Ah! Sei tudo isto porque ouvi a conversa que teve com o seu pai lá em casa. Ah! Mas não vá pensar que eu consinto uma coisa dessas. O seu pai há de perdoar. E nessa altura é de ver realizados todos os meus sonhos. Que sonhos? Ver-me com o meu marido, de automóvel, com muitas raposas, com muitas joias. O seu pai há de perdoar. Deixe isso por minha conta. Ai, valha-me, Nossa Senhora. Onde mora o seu pai? Eu sei lá. Não, não sabe. Onde é o palácio do seu pai? O palácio do... meu pai? Olha, eu depois lhe digo, eu agora estou muito nervoso. Vamos almoçar, mas não diga nada disto a ninguém. Vamos almoçar. Vamos. Mas primeiro quero saber o teu verdadeiro nome. O nome? Chamo-me Dom Edmundo Lencastre e Abreu de Sousa Vasconcelos, Alarcão de Almeida. E seja o que Deus quiser. Sr. Santana, eu não podia fazer outra coisa. És um aldrabão, já te disse, não passas de um aldrabão. Eu não me diga isso. Ah, tu vais dizer à rapariga que és fidalgo, que és Alarcão, que és Almeida, que és rico. Não estás bom da cabeça. Eu não lhe disse nada. Foi ela que ouviu o nosso ensaio lá no quarto e supôs que era verdade. Eu gosto tanto de a ver feliz. Não tive coragem de dizer que aquilo tudo era teatro. Pois devia ter dito. O teatro não envergonha ninguém. Ela tem uma raiva ao teatro que nem pode ver. Ela é uma pechincha de se me tirar os chapéus. É fundamental. Enquanto eras só caixeiro do grande, ela não te ligava nenhuma. Porque assim que lhe cheirou a massa e ao Alarcão da Almeida, derreteu-se toda. Não diga isso. Ela é capaz de gostar de mim, caixeiro e tudo, que eu bem sei. Ela não é interesseira, Sr. Santana. No fundo, é uma criança. É uma criança. É uma criança. Uma criança de muito alimento. Parece que estou a ver. Ou Lencastre, dá cá um automóvel. Ou Alarcão, dá cá joias. Ou Edmundo, dá cá pele. Oh, filho, comigo? Ela gosta de mim. Raiva parte, ela não gosta de mim. Isso é que é uma coisa que é preciso tirar a limpo. Se ela gosta de ti a valer, ou se é só por interesse. Bem, então como é que há de ser, Sr. Santana? Sei lá, era preciso fazer com que ela ficasse a odiar o pai tirano, a não gramar a fidalguia, a querer-te como tu és. Veja lá se tenho uma ideia. Sabe que o senhor é como se fosse meu pai. Libra, eu sou teu pai, mas é peça. Uma peça? Foi essa maldita peça que arranjou este sarismo. Espera. Talvez seja a peça que te vai salvar. A peça? Como? Ouve lá. Eu tenho uma prima, que afinal gosta da pinga, que é governante num riquíssimo palacete ali à Lapa. Os patrões não estão em Lisboa. Vocês esperam aqui e, na devida altura, venho cá chamá-los. Mas não se demore,
porque o Chico ficou de vir às 10 com a pequena. Está bem, tens razão. Viva! Então vieram os dois. Os dois? Ai, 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 ai. Oh, prima, olhe, por enquanto venho só eu. E precisava de lhe dar uma palavrinha em particular. Olha, meu filho, sou muito tua amiga. Mas se é dinheiro, nem me lo digas. Pois não se trata disso. Tu sabes que eu sou diretor de um grupo dramático. Bem, sei do Grandela. Vens impingir-me um bilhetinho. Se for de graça, talvez lá vá. Mas se custa dinheiro, nem me lo digas. Oh, prima, isso não é cá para a gente. Conta com uma borla para a resta. Hoje trata-se do seguinte. Nós não temos onde ensaiar, porque o nosso teatro está em obras. De maneira que eu lembrei-me de vir pedir à prima, como os seus patrões estão fora, para nos deixar fazer hoje o ensaio cá em casa. Cá em casa? Toda essa cáfila de saltimbancos a sujarem-me os tapetes. Nem me lo digas. Oh, prima Teresa, não me diga que não. E olhe que eu não me esqueci de si. É, duas garrafas. É verdade, duas garrafas. E do melhor vinho do Porto que se fabrica no estrangeiro. Mas a Teresinha há de deixar a gente fazer um ensaiozinho aqui. Sim, não, não quero essa malta cá em casa. E depois, se calhar, só uma data deles, quantos são? 9:25. 9:25? São 34. Nem me lo digas. Oh, prima, olha que é melhor ir às boas. Aceita a garrafinha e deixa entrar a rapaziada. Não, não me convences. Que desse tenho eu cá a mão. Está bem. Pronto. Nem se fala mais nisso. Oh, prima, quem tem aqui no nariz? Eu? Sim, tem aqui qualquer coisa. Ah! Ora, passe! Avança! Como será que o teu pai nos recebe? Não sei, ele tem tão mau género. Tudo há de correr bem, verás. Mas tenho tanto medo. Também eu. Também eu. Aviem-se, meninos, aviem-se, vamos embora. Mas o tatá de quem? O que é que eu hei de fazer para calar a verba da sua parede? Sei lá, olha lá, vinho. Tinto branco. Parvo, dá-lhe texto, pois, por posso para ela. Ó, seu Santana, onde está o batom? Cais batom, você é doido. Hoje não há disso. Hoje é só barbas e bigodes. Se a rapariga nos visse pintados, percebia logo que era aldrabice. Ah,
Ai, Jesus, estou tão aflita que até estou com medo de me esquecer da fala grande. Não se apoquente, dona Cândida, não se apoquente. Está tudo prevenido. O pior é se alguém foi prevenir a polícia. Esteja calada. Ai, Jesus. Ô, seu Pinto, venha cá, que eu vou-lhe mostrar onde é que você pode estar. E a sua prima que não se cala? A dona Cândida senta-se nesta cadeira. Sim, senhor. Diabo. Você deita-se aqui e ponta. Sim, senhor. Assassinos! Assassinos! Vá para o lado da minha pequenina, que já lá vai o biberô. Assassinos! Ó, da guarda! Assassinos! Tirem daqui para fora, assassinos! Toma, querido! Assassino! Assassino! Cá estamos. É aqui. Sinto-me cada vez com menos coragem. Se a gente não fosse, vamos antes ao cinema. Não, tem que ser, Edmundo. Como se chama o teu pai? Antão. E como é ele? Tem um ar muito severo? Nem por isso. E usa barbas? Assim, assim. Assim, assim? Assim, assim, assim. Toca. São rapazes. Tocaram. São eles. Lopes. Nobreza. Ou seja, mas deixas. Tudo quanto é preciso. Os fósforos e o pavio. O testamento. Eu não tenho testamento. Onde está o testamento? Ah, e o dinheiro? As notas? Ah, estão aqui. Fora de cena, quem não é de cena? Faça favor de entrar, Dom Edmundo. Oh, que alegria vai ter de certo o meu bom amo. Como tens passado, meu velho Joaquim? Alvíceras! Alvíceras! Voltou o nosso menino. Já estou arrependida de ter vindo. Tenho medo que teu pai se zangue e não te deixe mais sair daqui. Ficas preso e não voltas a ver. Preso eu? Oh! Dom Antão, rogas que penetre. Penetremos. Pai! Entra, Edmundo. Regressaste, enfim, à tua própria casa. Vem beijar a mão a teu pai. Repara que mais alguém se encontra nesta sala. Tua tia e senhora, a baronesa de Altamira. Sobrinho. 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 Verifiquei com mágoa. Verifiquei com mágoa e com desgosto que só após a fidalga intervenção do teu progenitor te lembraste que eu sou irmã de teu pai. E que tenho direito, se não à tua amizade, pelo menos aos teus deveres de cortesia. Senhora Baronesa, acuso o seu remoque. Peço que me perdoe, caso possa.
Ah, Vasconcelos, Concelos, como os fidalgos de hoje são diferentes do outrora. Tranquilizai-vos, baronesa. Em breve esmagaremos esse insolente micróbio. Tudo isto é tão esquisito. Não me sinto nada bem aqui. Não faças caso. Cá na família somos todos muito esquisitos. E de mundo? Vem. Vem junto a mim. Dá-me o calor da tua mão. A minha mão gelada e trêmula bem necessita do amparo da tua mão cálida e vigorosa. E agora disse-me, quem é aquela menina que além vejo e que por sinal entrou quando tu? Tua serva, de certo? Não, eu é que sou servo dela. Esta é aquela que eu amo e só esta será a minha mulher. Nunca! Maldito, maldito! Foge da minha vista! Assim que atreveste a manchar a honra dos Almeidas, trazendo essa mulher a esta casa, proíbo-te que me tornes a dar o doce nome de tia. Oh, meu gorducho, dás-me um beijinho? Daqui não chego lá. Manda numa garrafa. Toma, treva. Nunca poderei perdoar esta afronta. Doutor Vasconcelos, meu amigo, vá lá dentro. Abra o contador e traga-me o papel que eu quero fazer. Justiça! Justiça! Vou anular aqui, diante de todos, o meu testamento, ditado pelo amor paterno e desfeito pelo orgulho da raça. Senhor! Caso que não é a sua deixa! Dom Antão! Senhor Dom Antão! Oh, inclemência! Oh, martírio! Será a porventura... Não era agora, seu colega! Eu ouvi a palavra, então entrei logo! O meu testamento! O meu testamento! Estou farto de dizer o meu testamento! Testamento é a minha deixa, não é? Oh, pai, estás a faltar, hein? Oh, seu Lopes, você nunca mais entra com o testamento! Ei-lo. Quero queimá-lo à vossa vista. E quero que as cinzas sejam dispersas pelos ventos uivantes, que hão de levar consigo também os átomos do meu coração, despedaçado para sempre pela ingratidão de um filho. Joaquim, traga lume. Traga lume. Oh. Aproxima-te, chama purificadora. Vem destruir para sempre as penúltimas vontades de um velho que vai abdicar por toda a eternidade da palavra pai. Olhai, vede, vede como as labaredas se entrelaçam num bailar pungente que destrói e acaba. E agora, cumprido o meu dever, posso soltar um suspiro de alívio. Joaquim, acenda as luzes.
que para a escuridão bem basta a que nos vem no espírito. Apaguem-me isso. Apaguem-me isso. Não quero que venha à luz iluminar a vergonha das minhas barbas. Parece impossível. Nunca julguei que um pai pudesse proceder assim com o filho. Então, sossega-te, Tonzinha, tem calma. Vais sair desta casa imediatamente. Nunca mais te quero ver. Mas levarás contigo bastante para que a fome te não bata à porta. Por agora. Dois. Dois. Três. Trinta e oito, 39, 40. Aqui tens 40.000 francos. Aceita e vai-te. Não, não consinto que aceites esse dinheiro. Não consinto. Não, eu e o Edmundo não precisamos de ninguém. Ele gosta de mim, eu gosto dele, não precisamos de mais nada. Desculpe, Edmundo, mas isto não é para o meu feitio. Tens o seu dinheiro e enforque-se com ele. Perdão, Edmundo. Até te agradeço, Tatão. Obrigado. Anda cá, filho indigno. Tu tomas a responsabilidade do que disseste à malcalhadona? Tanto. Então toma. O senhor não é pai, não é nada. E tu ficas. Lembra-te que é meu pai. Mas não é meu. Se eu tivesse um pai como você, não o queria ver nem pintado. Vamos embora. Saiam da minha vista. Saímos, senhor, e nunca mais tornamos a pôr os pés nesta casa. Vamos embora. Fiquem-se por aí, velhos rabugentos, antipáticos e maus. Vamos embora. Foi limpinho. Então adeus, Tatãozinha. E não pensemos mais no papá. Decididamente vais passear e não vais para casa. Não vou para casa, mas também não vou passear. Já te disse, tenho um amigo à minha espera que não posso faltar. Um amigo? É, mas é que já não gostas de mim, ou o que é? Não digas isso, Tatãozinha. Nem podes compreender como eu gosto de ti. Então sou tu. Não, tu não és. Eu é que sou. Eu queria dizer tudo quanto sinto cá dentro, mas não sei. É uma coisa muito especial. É um amor muito grande. Um amor capaz de tudo. Um amor, não direi, um amor é um drama. Pois é. É um amor dos antigos. Pode ser que já se não use. Eu cá sou assim. Lá que gostes de mim dessa maneira, acho muito bem. Mas de resto tenho pena que sejas assim tão trombalazana. Ainda hoje com o teu pai, parecias um daqueles meninos piegas que só aparecem no teatro. Agora já não se pode ser como tu és. É preciso ser atrevido. Não sou. É preciso ter coragem. Não tenho. É preciso não ter medo da vida, nem do pai, nem da tia, nem de coisa nenhuma deste mundo. Não posso, mas gosto muito de ti. É esse o meu drama. Drama, drama, drama. Os dramas já passaram de moda. Tu devias ser um rapaz dois. Gostares de cinema, andares sem chapéu, ires aos domingos à praia. Pois até nós, as raparigas, já não somos as mesmas. Trabalhamos como vocês, somos independentes, fazemos ginástica. Nós hoje queremos a vida de outra maneira. E eu queria que a vida fosse como antigamente. Bota de elástico. O pai usava bota de elástico e nem por isso deixou de ser muito feliz com a minha mãe. Que pena nós dois não termos vivido nesse tempo. Que horror. Agora estava uma velha. Não andavas na rua com as pernas à mostra e eu tinha menos ciúme. Quando fosses à praia, não passavas de pedroços e não mostravas aos outros aquilo que me devias mostrar só a mim. Egoísta. Não havia cinema. E tu, em vez de ir todas as noites pasmar diante de uns meninos de bigode à manjú, ficavas em casa comigo, sem ouvir telefonia. Ou então íamos os dois, muito agarradinhos, a ouvir a música no coreto da avenida. Tu és tão giro e eu gosto tanto de ti. Gostas? Juras? Estava capaz de jurar. Se eu me atrevesse, posso dar-te um beijinho, Tatão? Podes,
Mas como tu gostas. Aqui, na cara, a antiga portuguesa. Adeus. Adeus. Vai depressa e não faças esperar o teu amigo. Depois alarga com o movimento dos dedos. Diga-me uma coisa. Faz favor. Conhece um rapaz de óculos que é empregado na secção de sapataria? Por que é que o senhor me pergunta isso? Por nada. Tenho a impressão que o conheço de outro sítio. Esse rapaz não é amador dramático? Furioso? Furioso, não. É um artista com muita habilidade. É o nosso galã. O nosso, não. O nosso, sim. Cá do grupo dos Grandelinhas. Eu também faço parte. Ah, não sabia que o Grandela tinha um grupo dramático. E tem dado muitas récitas. Ora, essa. Já levámos as rosas de todo o ano, a morgadinha, e amanhã levamos uma nova. O Pai Tirano. Um drama em dois atos. Gostava tanto de os ver. Ou por outra, de os ver. Sério? O senhor se calhar ia para lá fazer pouco? Palavra de honra que não. Se me arranjasse 3 bilhetes, ficava-lhe muito agradecido. Vamos a ver o que se pode arranjar. Ó, senhor Pinto, ainda tem alguma coisa para o pai? Para o pai? Sim, para a nossa récita. Este senhor queria ir. Agradecia-lhe muito se me arranjasse 3 bilhetes de voo. Já temos poucos. Em todo caso, vou fazer o possível para lhe ser agradável. Quer na primeira fila, ao centro? Quantos são? 3. 3 seguidos é mais difícil. Por que Vossa Excelência não leva 4? Mas este senhor quer só 3. Não, não, não. Não. Pensando bem, temos 7 ou 8. Eu levo umas pessoas de família. Aqui tem 10 convites, que é uma conta mais redonda. 50 escudos. Traz de passeio. Tanto mais que... Ah! Ainda bem que vieste cedo, meu amor. Cá estou para ver a récita, mas para chegar a esta hora, nem jantei. Então tens que comer qualquer coisa. Anda cá. O que é que te apetece? Sei lá. Talvez uns pastelinhos de camarão. Vamos nisso. Tragam-me uns pastelinhos de camarão muito fresquinhos. Pastéis de camarão não temos. Então dê-me 2 copinhos de vinho branco. Agora, o que é que vai a seguir? Agora ia uns croquetezinhos de vitela. Vamos nisso. Traga-me uns croquetes de vitela bem quentinhos. Croquetes não temos. Então, dê-me 2 copinhos de vinho branco. Chico! Oh, Chico! Por que é que não me falas? Cada vez me ligas menos importância. Oh, Chico,
Olha, se não me respondes até três, nunca mais te falo. Chico uma, Chico duas, Chico três. Pronto. Para bolas-me. Gracinha! Oh, Gracinha! Ai, agora és tu que não me respondes. Olha, se não me respondes até três, nunca mais te falo. Gracinha um, Gracinha dois, Gracinha três. Pronto. Ah, não se zangue, pelo amor de Deus, que isto hoje tem que correr tudo muito bem. Os nossos são da primeira fila. Ai, que engraçado! Deus queira que eu não fique ao pé de trombone. Aqui não há trombone, dona Emília. Aqui só há instrumentos de pau e corda. Não queres mais nada? Não. Só se forem os pastéis de Belém. Vamos nisso. Ó, Sr. Silva, agora queremos uns pastelinhos de Belém. Sim, senhor. Que ideia a sua de me trazer ao teatro? Se não fosse a surpresa que me prometeu, não era eu que punha cá os pés. Mas o que é que o senhor sabe a respeito do Noite de Tatão? Tenham paciência, tenham calma. Ainda não começou o espetáculo. Já está muita gente? Está bastante, vamos ter um casão. O que é que foi isto, homem? O que é que tens? Ah, ela está aí, estão todos. Ah. Acudam-me. Ou logo chama o médico. O médico, onde é que está o médico? Oh, Chico, volta a ti. Volta ao palco. Volta à cabeça. Onde é que está o médico? Chama para o telefone. Onde é que está o telefone? Ali, ele vai ver na lista. Ele vê onde é que está a lista. Está lá, está lá. A menina. Está lá. Número, número. Eu sei lá o número. Lopes, já não é preciso. Eu não o presento. Sim. Não o presento, não entro, não trabalho e vou embora. Já, já, já. Ah, Sr. Santana, quer que chame outra vez o médico? Chama nada, vamos é pôr a cabeleira. O médico agora sou eu. Ai. Viu? Vi. E agora? Agora. Agora vai começar o espetáculo. Pode começar o que quiser, mas comigo não. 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 Com ela na plateia, na primeira fila e ao lado daquele palerma. Eu nem tinha coragem de olhar lá para fora. Mas não olhem, ninguém manda olhar. Para um verdadeiro ator, o público não existe. Isto aqui é uma parede. Já o dizia o nosso colega Coquelin. Isto é fundamental. Não quer lá saber do Coquelin. Não olho eu para ela, mas olho ela para mim. Conhece-me, conheço a você, com barbas e tudo. Eu perdia para sempre e aquele palermão ainda se ficava a rir nas minhas barbas. Nas tuas barbas, não, porque tu não tens barbas. Mas se tu tivesses barbas... Ainda por cima está a caçoar comigo. Deus me livre. Estou cá a pensar na maneira de resolver tudo isto. Tu sabes o meu papel. Eu sei o de todos. Ainda estou em tua idade fazer de filho. Levavas as barbas do pai e ela assim já não nos conhecia. Mas conheces os outros? Felizes. Pois um bigode ou seixas. Rapa-se o bigode ao Lopes e prega-se uma grande pera na dona Cândida. Você está maluco? Deixa isso por minha conta. Vai tudo de smoking e garante que ela não conhece ninguém. Há meia hora, que já são 10 horas, e o espetáculo começa às 9:03. Vamos a isto, vamos a isto. Vamos a isto o quê? Sossega, meu filho. Meu filho não, eu não quero ser filho. Tens razão, agora o filho sou eu. Anda daí, vai tirando. Por aqui, senhor Procurador. Eu vou anunciar Vossa Excelência. Vai sim, meu velho Joaquim.
Eu esperarei aqui o teu bom amo. Continuo a não perceber nada disto. Por que é que o senhor Santana mandou de mudar de vestido e pôr uns óculos pretos? Eu já estou até aqui. Se não fosse cá por coisas, não entrava já hoje na recita. Realmente parece que anda tudo doido. E é que anda mesmo. Olha, filha, eu sou muito tua amiga e custa-me ver a figura que tu andas aqui a fazer. Eu, dona Cândida? Sim, tu. Pois tu não vês que isto tudo é porque a outra fúfia está a assistir ao espetáculo. A outra? Qual outra? Ai, eu não posso mais. Eu se não desabafo, arrebento. O Chico tem outra namorada. O quê? E nós estivemos ontem todos num palacete da Lapa a fingir que éramos fidalgos e da família do Chico. E o Todo-Poderoso se amereci desta nobre família dos Almeida. Ha, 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 ha! Miserável ancião! Com que alegria eu venho dar esta má nova! O meu coração pulsa e rejubila ao sentir a dor que transmitirei quando disser que o teu filho, que é o teu orgulho, se vai consorciar dentro em breve com uma humilíssima plebeia. E vós outros, Almeidas, sereis testemunhas glaciais e mudas do meu júbilo e da dor desse velho pai que não soube sê-lo. Isso passo. Bem, afivelemos no rosto a máscara da humildade. Meu bom e nobre amigo, a meus braços, antes de mais nada. Grande honra é para mim, senhor. Cuidado com as barbas. Senta-te, sentinela vigilante desta vetusta casa, e diz-me o que te traz junto de mim. Provera que outro que não eu vos viesse trazer esta nefasta nova. Basta, não prossigas. De certo novo desgosto me vens anunciar, provenientes da vida depravada do meu filho primogênito. Pai, cheguei a tempo. Justiça, justiça. Ai, não, preciso do teu amparo. Tu és tal outro roble frondoso da floresta da honra. Expurga das tuas raízes a erva daninha e acolhe em teus ramos este débil e delicado pé. Vai prestar ouvidos à maledicência, meu senhor. A calúnia é o supremo argumento dos que prevaricam. Bem se vê que o senhor não me conhece. Ela conheceu-te? Conheceu. Conheceu, mas fez por esquecer. Porque a tua conduta só é digna de esquecimento. Sei tudo, mas estou seguro que não trouxeste contigo a causadora dos teus desvarios e da nódoa que caiu sobre o nosso brasão. Pai, pai! Pai, aqui não entra ela enquanto tu não compreenderes e perdoares. Aqui não entra ela, enquanto não for minha esposa. Mas então fica sabendo que ela aqui nunca entrará. Anda para ti! Eu bem disse que não entrasse, mas ela teimou. Então o senhor não tem vergonha de mandar enganar. O que o senhor fez não se faz a uma rapariga como eu. Mas que é isto que te mandou entrar? Valha-me Deus, estragaste tudo. Eu quero lá saber disso. Gosto dele e não há ninguém que me cale. Mas que escândalo vir para aqui fazer uma cena destas. Seja aqui, seja onde for, eu não tenho nariz para óculos. E fique sabendo que tantas leva você como leva ela. No dia em que eu ouvir de braço dado com essa seresma. Seresma? Mas qual seresma? Sim, senhor, você tem outra, bem sei. Mas que peça tão interessante. Põe-me lá fora. Não ponho. Quem me contou tudo foi a dona Cândida, que é a única pessoa que é minha amiga. Esta rapariga tem muita habilidade. Perdão, eu não
fiz isto por mal. Agora esta. Sim, mas realmente o que o senhor fez não é bem feito. Você é que teve a culpa. Eu? Oh, minha senhora, eu não percebo nada. Então o velhote que era tão sério também tem uma pequena. Ignorante. Isto é teatro e do bom. Por que é que você as deixou entrar? Então? Oh, inclemência! Oh, martírio! Estará porventura periclitante a saúde desse nobre e querido menino que eu ajudei a criar. Calhar agora também fui eu. Isto é uma vergonha. Veja, salva isto de qualquer maneira. Só se for com a Leonor Teles. Eu preciso saber quem é que você gosta. Se é de mim ou dessa outra mulher. Exila tanta mulher. Mas por que fantasia, entre tantas, só uma a nossa simpatia distingue, escolhe e quer. Uma só avassala vai-me descer o pano que eu vou dar-vos à sala. Patife, a fazer queixa aos meus pais! Peraí, com o Leonor Teles. Sei, bastardo. A ti que te não vejo amar. Não me verei, senhor, mas vede, reparai, bastardo é quem infama o trono e o nome ao pai. Pai, pai. Não penses que fica a rir. Isto é que mandou um traque. Sobe! Estrona, para estrona! Sobe! A Machada, dá cá o pano que eu também quero agradecer! Não, não, não faltava mais nada! Sobe! Bravo! Não penses que tu ficas a rir! Dizia! O doido maluco! Ai, que engraçado! É bonito, não é? Foi lindo, foi um sucesso, parabéns a todos! Dá cá um abraço! Muito obrigado, boa noite, até amanhã! Até a quem? Amanhã! Estou farto de ter a você é doido! Boa noite, até amanhã, mas é depois de acabar a peça. Eu quero é que eu morra. E bem, homem, eu quero é que você viva. Ela está... viva. Viva. Sou bem. Então gostou? Gostei. Mas gostei mais de o ver de barbas no Palacete da Lapa. Pós-ocadinha. Foi uma brincadeira. Ah, mas comigo é que o senhor não brinca. Onde é que ele está? Ele anda para aí. Ah, agora não aparece. O senhor esteja caladinho, hã? Eu só quero encontrá-lo para lhe dar duas bofetadas. Faz a menina muito bem, mas deixe-me fazer-lhe um pedido em nome da direção. Bata-lhe à sua vontade, mas só quando acabar o espetáculo. Está bem. Eu não faço escândalo porque tenho cá a minha família. Mas a primeira vez que eu encontrar, aqui o meu noivo lhe dará algumas bengaladas. Bengaladas? Às ordens de Vossa Excelência. Não se esquece. O noivo lhe dará algumas bengaladas. Fique entregue. Desculpa, mas tem a porta de vinho. Chico, ó Chico! Está tudo arranjado. Podes te vestir para o segundo ato. Oh, Sr. Santo, ela está muito zangada. Não, está um pouco sentida, mas aquilo passa. Eu soube convencê-la. Ah, Sr. Santana, se ela não me perdoa, eu nunca mais vou à pensão, nunca mais durmo, nunca mais como. Ah, isso comes. Podes ter a certeza que comes. Rapazes! Ora, rapazes, vamos a isto. Volta tudo à primeira forma. Ponha-me as suíças, tire-me os óculos. O Chico é o filho e o pai sou eu. Ah, mas é depressa com isto. Vá depressa com isto. Só deixa aí alguém para mim buscar o café. Cuidado com a bacia, homem. Olha lá. Ai, pisaste-me. Pega, pega. Não temos tempo, senhor. Onde vai isso? A gravata, pisar em gravatinha. Desculpa, desculpa. Tira-te! Onde é que tu andas? Vá! Onde é que estão as mostradas? Tira-te daqui, homem! É impossível!
Com licença. Parece-me que temos bastante espaço. Com licença. Tenha paciência, madrinha, mas eu vou-me embora. Vai tu se quiseres, mas eu fico. Daqui ninguém me arranca sem ver o fim. A Laura vai contigo. Que raiva, minha senhora. Estava a gostar tanto disto. Anda, faz o que te manda, ou depois conto o resto. Deixa-te estar que eu levo até tãozinho no meu carro. Não, sozinhos não. Laura, acompanha a menina. É sempre assim. Cá vai a moia. Então, agora que está tudo arranjado, é que a Gracinha me diz que não entra. E tudo isto por causa do Chico. Do Chico? Sim. O Chico para mim... Sim, mas a peça para mim é que não... Que ele nunca foi meu amigo. Mas sou eu. Nunca quis saber de mim. Mas quero eu. Sempre foi um vigarista. Também eu. Nunca havia de casar comigo. Mas caso eu. Rapazes, segundo ato. Fora de cena quem não é de cena. Ô Machado, não te esqueças do telefone que não estava cá no primeiro ato. O telefone está aqui. Eu sei muito bem o que é que estou a fazer. Mania. Pronto. Afinal, podia ter visto tudo até ao fim. Oferece-nos automóvel e farta-se a gente andar a pé. Não pude arrumar o carro mais perto. Como é que a gente vai agora ver um livro desta? Tatão. Foi ver o segundo ato. Cinco. 36. 37. 38. 39. 40. Aqui tens 40.000 francos. Aceita. E vai-te. Não! Guarda esse ouro que me ruboriza. Para trás, vil metal que me veste. Saberei viver sem a tua esmola, amparado apenas pelo amor acrisolado e ardente, e pelo trabalho provo e honrado que me dulcificam a existência. Para quê riquezas? Para quê ambições? Para quê? Para quê ouro ignominioso, prata tão... Prata tão vil e tão mesquinha. Para quê? O labor e o coração da mulher amada bastarão, oh, bastarão, para alimentar a alma de um poeta sonhador do desinteresse e da humildade. Pois bem, segue o impulso errado do teu espírito mesquinho, mas não bagujes nem salpiques mais de luno. O nome da nossa raça, lembra-te ao menos que és o último dos Almeidas. Não! Não, meu senhor, não será o último. Como? O quê? Que osso? Que osso? Vou ser avô! Vô! Vô! Perdão, meu pai. Não faças cair sobre a cabeça do inocente que não viu a luz da aurora a tua cólera e a tua maldição. Filha! Filha, a meus braços, minha querida filha. Filho, também a meus braços. O perdão redime os homens e purifica as almas. Vinde, eu quero que o sol radioso e o anilado céu vejam a alegria de um pai que vai ser avô. Vinde. Vinde, vamos, vamos, meus queridos filhos, acompanhem-me para o parque, para o parque, para o parque.
aposta de um covarde. Assim deixa fugir das mãos 20 milhões. Não deixarei. Para grandes males, grandes remédios. A força do ódio, um achote e um pouco de coragem bastam para transformar num segundo este solar onde reina a falsidade num montão de escombros e de cinzas fumegantes. Oh, a tontura do ódio! Já ouviram? Vão incendiar este palácio, reduzi-lo a ruínas. Não, velho e fiel servidor, jamais o consentirás. Alô? Está lá? Chamem a polícia, os bombeiros. Quero dar a fogo esta casa. Sim, fogo! Miserável incendiário, sapo refogrante, assim víbora, tentas morder o seio que te acolhe e te acalenta. Ah, mas morava as minhas mãos! Suspenda, menino! Suspenda! Não posso por mais tempo calar este segredo inviolável que há 19 anos me foi confiado. O menino sabe quem é o homem que estive prestes a estrangular? Sei! É um canalha! Não! É o pai daquela que lhe ilumina a vida. Meu pai? O mistério risão. Sim, sim. Há 19 anos, por uma noite tempestuosa e fria de dezembro, uma mulher que acabava de dar à luz uma criança, depôs-me nos braços, entregou-me um punhado de ouro, dizendo: vai, Joaquim, abandona este teu ser ao seu destino, porque ele representa aos olhos do mundo a minha ignomínia. Meu Deus! Mas eu não tive coragem e entreguei-a à Tiana do Moinho para que a criasse em segredo. Quer dizer que é ofêmia? Sim, é o fruto dos amores ilícitos do Dr. Vasconcelos com uma fidalga de alta estirpe. Mas quem era essa fidalga? Era eu, meu irmão. Tu, minha irmã. Tia. Minha mãe. Filha! Pouco! Perdão, meu genro! Dom Antão, quis o céu que eu não morresse sem ver congraçada esta nobre e santa família. Joaquim, venha meus braços, velho servidor. E agora que a pomba da paz esvoaça branca por cima das nossas cabeças, sinto-me feliz por nunca mais poder merecer o cognome de pai tirano. Doutor, cá diz. Sou eu. Está preso. Um, dois, três, preso. Quatro, eu. Cinco. Quem é que telefonou a pedir socorro? Ninguém. A não ser que...
Ah, seu Machado, que arranjou bonita. O que é que foi? Então você, seu cavalo, vai pôr em cena o telefone verdadeiro. O verdadeiro? É piada. Ah, você acha-lhe graça? Pois então também vai preso. Vou, mas vou contrariar. Perdão, eu não consinto. Aqui há um engano. Sabe, o senhor não tem o direito de prender estes senhores. Eu explico... Então vai explicar-me isso na esquadra, porque também tem que me acompanhar. Vamos todos. Vai a menina, se for preciso. É que momento. Estamos presos, Catão. Presos para toda a vida. Oh, Chico, vais bater? Contentíssimo. Estou completamente feliz. Também eu. E amanhã? Amanhã? Grandela. Sempre por bom caminho. E segue.